Eu já encontrei até mesmo no bebedouro um passarinho, naquele coisinho que coloca na gaiola. Puxa vida. Porque o Aedes, ele não tem aonde ele botar, ele é aquele espelhinho. Ele precisa cagar em algum lugar, que é o ovo dele já. Ela bota na base de 200 a 500 ovos. Durante o seu período de vida, 45 dias de vida, a fêmea tem. Ou a fêmea do Aedes. E só ela necessita do sangue, porque ela precisa do sangue para poder ovular e dar sobrevivência aos filhotes. O macho não pica ninguém, porque ele não precisa do sangue. Ele só sobrevive das seivas, de planta, de frutos. Ele transmite a doença também. É. Ambos... O macho não. Não, só a fêmea transmite a doença. Só a fêmea, porque só ela necessita do sangue, só ela que vai picar. Entendi. O macho não vai picar ninguém, então ele não transmite doença nenhuma. Agora a fêmea transmite, porque ela necessita do sangue para o amadurecimento dos ovócitos, para poder dar procriação nos filhotes dela. E ela vai botar sempre em vários locais. Então, se tiver 30 criadoras, ela vai botar 2 ovos aqui, 3 lá, 4 aqui, 5 outro, para dar sobrevivência. A natureza é assim, é espremida. Ela tem que dar sobrevivência ao filhote dela. Se eu tirar um criador, ela vai ter outro, poder ter o filhote dela. Entendeu?